tenho a ideia de que é um Eldorado, digamos assim, em termos financeiros é melhor do que Portugal, em termos de competitividade desportiva, nem tanto. Depois deste ano de experiência, o que é que me tem a dizer para me negar ou para me confirmar sobre o Chipre? Antes de mais, obrigado pelo convite e aceito este convite com um objetivo bastante claro. Também clarificar um pouco disto que é a realidade cipriota, e o porquê também das minhas opções e para as pessoas também perceberem um pouco daquilo que me vai na cabeça e na alma. Esta decisão de ir para o Chipre vai um pouco em busca de um novo alento na minha carreira, de subir uns patamares naquilo que eu, de exigência, daquilo que eu tinha planeado para a minha carreira. E o Opalongo foi, de facto, um clube que me surpreendeu nesse sentido, por aquilo que foram as condições que me apresentaram, apesar de eu ir um pouco com uma mão à frente e outra atrás, como se costuma dizer na nossa gíria, porque quando nos apresentamos no dia 12 de junho, nós tínhamos o primeiro jogo oficial da primeira eliminatória de apuramento para a Liga Europa no dia 2 de julho. Portanto, nós tínhamos 17, 18 dias, sendo que tínhamos 13 jogadores no plantel, 6 dos quais com lesões de longa duração. Apresentámos-nos no estágio de pré-época com 11 jogadores da equipa B. Portanto, isto revela bem daquilo que foi a realidade que nós fomos encontrar. Mas acho que o clube teve a capacidade, juntamente connosco, de nos coordenarmos nesse sentido. As primeiras eliminatórias foram muito importantes para nós, para nos dar um pouco de confiança e os próprios jogadores começarem a assimilar rapidamente aquilo que nós pretendíamos. Nós tivemos as duas primeiras eliminatórias muito muito satisfatórias, não sofremos golos, tudo vitórias, e isso foi importante também para o nosso arranque. Depois, entretanto, acabamos por ir encaixando alguns dos jogadores que nós fomos contratando, fomos levando uns portugueses, uns brasileiros, um ou outro de outra nacionalidade, porque, e voltando àquilo que é a pergunta inicial, a realidade cipriota, sendo que é um país pequeno, é uma ilha, tem 760 mil habitantes, e nós estamos em Limassol, que é a segunda cidade em termos de dimensão do país, sendo que a capital, que é Nicósia, é a mais populosa e de maior dimensão. Portanto, centra-se muito nestas três cidades e nestes seis, sete clubes que, de facto, têm capacidade para umbriar, sendo que um deles se destaca dos demais, que é o Apoel, por aquilo que tem feito e tem conquistado nos últimos anos e que novamente o demonstrou neste ano. Sim, continua a existir. Conforme eu disse, há seis, sete clubes que, de facto, estão acima dos demais. E o que aconteceu foi que há 12, 13 anos atrás houve uma invasão, porque o jogador português estava na moda e houve uma invasão enorme de jogadores portugueses no Chipre. E sendo que alguns deles de facto com qualidade e com capacidade para criar raízes, outros com nem tanto, como em tudo na vida. E foi-se criando ali um pouco também esta desconfiança sobre aquilo que era o real valor do jogador português. Sendo que alguns desses clubes atravessam, tal como nós aqui em Portugal, bastantes problemas financeiros, e isso agravou um pouco todas estas notícias. E os últimos anos têm sido um pouco de altos e baixos. Treinadores, eu recordo-me como o Lito Vidigal, o próprio o Jorge Costa, e neste ano, mais concretamente o Domingos, alguns treinadores que têm alguma relevância a nível nacional e que chegaram ao Chipre, porque o Chipre tem uma mentalidade muito própria, é um povo bastante acérrimo naquilo que defende e muito pouco paciente. Portanto, para eles, o ganhar numa semana é o céu, na semana seguinte empatar ou perder é o inferno. Portanto, são de extremos e de muito pouca paciência. E isso levou a que muitas destas questões se levantassem. E que o nosso trabalho no Apollon acaba por também valorizar e credibilizar novamente aquilo que é o jogador português, a aposta no que é português, no treinador português, com o culminar de eu ser reconhecido, mas eu ser somente a face
naquilo que é uma equipa técnica de trabalho árduo, de grande dedicação, após 11 meses numa nova realidade, como sendo o treinador do ano. Acho que isto é valorizável para, não só para mim em termos individuais, mas mais do que tudo para aquilo que é a imagem que nós queremos ter no estrangeiro e num país que estava a desconfiar quando despede o Domingos na primeira jornada do campeonato, que ninguém acredita depois de ganhar 4-0. Portanto, é para nós termos uma noção de como as coisas funcionam no Chipre. Mesmo assim, sentiu esse céu e inferno durante esta época? Sim, variadíssimas vezes. A credibilização e aquilo que foi de facto a paciência partiu essencialmente da administração e do presidente. Sempre, em todos os momentos, estivemos juntos. E acho que isso é fundamental para que os percursos consigam ter e atingir o sucesso. Isto é um processo lento, onde nós iniciamos, conforme eu disse, no dia chegamos ao Chipre no dia 11 de junho para começar a trabalhar no dia 12, dia 15 foi a apresentação da equipa, sendo que nós não tínhamos jogadores, tínhamos muitos lesionados e tivemos que construir tudo de raiz, e acho que isso foi uma grande aposta por parte, um grande risco por parte do clube, um grande risco da nossa parte, mas abraçamos esse desafio com unhas e dentes para mostrarmos que de facto tínhamos capacidade para fazer melhor, e acho que isso foi um excelente tónico para aquilo que poderá ser o futuro. E para lhe responder à pergunta relativamente aos altos e baixos, o primeiro baixo acontece logo com a nossa nos playoffs, antes chegamos aos playoffs, sermos eliminados na última eliminatória com o Gabala, com sendo eliminados com dois penaltis, um em casa e outro fora. Portanto, nós não tínhamos sofrido golos até aí e somos eliminados com dois penaltis. Portanto, isso foi um primeiro baixo que nós tivemos. Soubemos nos reerguer, começamos o campeonato bem. Agora, o campeonato cipriota é um campeonato longo, é um campeonato que tem uma fase regular, onde existe muitos jogos, onde as equipas estão bastante desniveladas, e para nós termos uma noção, o Apoel teve uma sequência de 12 vitórias consecutivas, sendo que algumas delas foi por 9-1, portanto, para nós termos uma noção de que ao quão dispar pode ser o campeonato do Chipre. Depois chega um culminar, que é o play-off, onde nós não lutamos pelo título, porque nas duas últimas jornadas da fase regular, quando estávamos a 4 pontos do segundo e a 6 do Apoel, que era o primeiro classificado, nas duas últimas jornadas jogávamos precisamente com o segundo e com o primeiro classificado, tivemos duas derrotas, o que nos hipotecou logo à partida, e mesmo nesse momento o presidente nos disse que de facto aquilo que era o trabalho que estávamos a desenvolver era algo que lhe agradava, e que por isso mesmo que o nosso objetivo de sermos campeões, que foi isso a que eu me propus no clube quando da minha chegada, ia ser alterado, porque o principal objetivo, como é lógico, é o apuramento para a Liga Europa. Assim, portanto, isso era algo que nós traçamos como sendo um objetivo fundamental para a nossa fase final, para o play-off que nós iríamos fazer, sermos os campeões da segunda vaga, e chegamos ao final com grande satisfação, porque o Apoel, que foi o campeão, fez 21 pontos, nós fomos os segundos classificados no play-off fazendo 19, e fomos os únicos que conseguimos bater o Apoel, e por isso mesmo reflete bem daquilo que foi a fase final que nós fizemos, e daí essa credibilização do trabalho que nós desenvolvemos ao longo da época, que muitos duvidaram em determinados momentos, porque eu não me esqueço que nós quando jogamos com o segundo classificado, que se ganhássemos ficaríamos a um ponto do segundo classificado, perdemos 6-1, com 5-1 ao intervalo. Outro dos baixos, onde nos levou naturalmente a unir forças, a ir buscar aquilo que era a réstia da nossa esperança, daquilo que era o trabalho que nós tínhamos de desenvolver, e logicamente que os adeptos e a massa associativa ficam defraudados. Foi a nossa maior decepção, foi irmos para esses dois jogos com o alento de que se os vencêssemos, ou pelo menos não os perdêssemos, estaríamos juntos para começarmos uma fase final próximo dos lugares da frente, e começamos a fase final a 12 e a 10 pontos do primeiro e do segundo classificado. O festejo no Chipre foi um pouco diferente daquilo que eu estava habituado, porque fazemos uma
O percurso é extraordinário. Nós, só para darmos aqui um ponto da situação, para tentarmos perceber a lógica, o AEL é o nosso principal rival na cidade e nós defrontamos duas vezes para o campeonato e vencemos as duas vezes e defrontamos, porque a partir dos quartos de final os jogos da Taça do Chipre são disputados a duas mãos e vencemos os dois jogos também contra o AEL nos quartos de final da Taça. Sendo que desses quatro jogos nós encontramos três treinadores diferentes no AEL, portanto o grau de dificuldade aumentou, portanto isto aqui é muito, isto é muito Chipre, eu costumo dizer, isto é o Chipre é isto, é que nós por vezes começamos uma semana e no final da semana o treinador que está sentado no banco do adversário é outro. Tem que mudar a planificação. Exatamente, às vezes nem sabemos quem vai jogar. Portanto, isto veio um pouco aos primórdios daquilo que eram os jogos que nós encontramos e que não tínhamos a noção que seria desta forma e que nos fomos adaptando ao longo do tempo. Isto vem um pouco ao encontro daquilo que nós estávamos a falar. A taça é sempre a duas mãos a partir dos quartos de final, encontramos o AEL, o rival da cidade, nos quartos, nas meias finais calhou-nos o Apoel, a equipa mais forte do Chipre e a campeã. Portanto, conseguimos superá-la, ok, nos penaltis com um empate fora 1-1 na primeira mão e um empate em casa 1-1 na segunda e nos penaltis conseguimos superar. Depois temos a final frente ao Omonia, o nosso rival direto pelo terceiro lugar, e que nós conseguimos levar de vencida. As celebrações é que foram um pouco fora daquilo que eu estava habituado, que foi, antes do final do jogo, invasão do campo, e a forma como nós celebramos foi a corrermos todos, cada um para o seu lado, porque aquilo estava todo com os nossos adeptos que invadiram. Encontramos-nos numa hora depois no balneário, uns a chegar sem equipamento, outros já sem fato, como foi o meu caso, e todos encharcados, mas foi uma forma diferente também, divertida, mas que com o mesmo entusiasmo, porque acho que vencer uma competição é sempre importante, especialmente depois de uma época tão desgastante como nós tivemos. Após 11, este jogo foi feito após 11 meses e uma semana nós temos começado a trabalhar, portanto isto leva-nos aqui a algum desgaste também ao longo do tempo, mas também no mesmo período nós conseguimos sentir que algo de bom era possível ser feito, porque o trabalho estava a ser feito com qualidade.